De cada 4 pessoas que morreram no mundo nos últimos 7 dias por conta da Covid-19, uma delas aconteceu no Brasil. O país, que representa apenas 2,7% da população mundial, também tem metade de todas as mortes das Américas, no caso, nesses últimos 7 dias. Uma semana absolutamente trágica, uma semana que representa o pior momento da pandemia, mas uma semana que não representa o fim da pandemia. Os dados da OMS, publicados nesta segunda-feira, revelam também que o Brasil tem hoje o dobro de mortes registradas no país, em comparação aos Estados Unidos. São 15 mil mortes no Brasil nos 7 dias, contra 7.200 mortes no caso americano, o segundo colocado. Ao mesmo tempo que isso acontecia com o país, o que nós vimos aqui na OMS foi o início de um exame dos principais países do mundo sobre como reagiram à pandemia, isso desde janeiro de 2020. E o Brasil foi um dos selecionados para ser examinado. Examinado para saber não apenas como o governo se comportou, mas acima de tudo, se seguiu as orientações não da OMS, mas acima de tudo, da ciência. Esse exame vai terminar só em maio e, quando for publicado, vai apresentar uma espécie de raio-x internacional e independente sobre de que forma o país reagiu à Covid-19. O número de mortos, enquanto isso, continua a subir. E, enquanto isso, nós temos uma situação em que a OMS pede, suplica basicamente, para que o país mude de direção. Caso contrário, esse número não vai ser reduzido. Qual?